Olá, eu sou a Luísa Alexandra, sejam muito bem-vindos a este vídeo. Hoje venho mostrar-vos uma receita de umas bolachinhas muito amorosas. Eu recebi da Vainé uns miminhos agora para o dia dos namorados que se aproxima. Nesses miminhos vinha a sugestão de fazermos umas bolachinhas que temos a receita, mandaram-me assim uma receita de umas bolachinhas, uns corações de pasta de açúcar. Que é uma receita bastante fácil de fazer, eu vou deixar-vos depois tudo por escrito no blog. Para esta receita eu vou usar esta pasta da Vainé, é uma pasta de açúcar que é bastante fácil de usar, eu já vos mostrei noutros vídeos também do blog, noutros postos que eu coloco, não é a primeira vez que eu uso este tipo de pasta, é bastante fácil de usar, é muito saborosa, para quem nunca trabalhou com pasta de açúcar, eu comecei há pouco tempo a trabalhar com pasta de açúcar, não tenho muita experiência, tenho realmente pouca experiência nesse aspecto e acho-a muito fácil de usar, acho que é ótima para principiantes, para quem está a começar a aventurar-se neste mundo da pasta de açúcar. Faz umas decorações muito bonitas, os miúdos acham muita graça, acham muita piada, os bolos ficam muito chidos. Eu já tinha experimentado no Natal fazerem bolachas, gostei muito do resultado. Vou fazer agora outras. Vou fazer com esta receita que a Vainé me enviou. Espero que vocês gostem do vídeo e espero que me acompanhem. Vamos então começar. Vamos então começar com as bolachas. Na receita original refere 250 gramas de farinha, 130 gramas de manteiga maiçal amolecida, 70 gramas de açúcar em pó, 70 gramas de açúcar amarelo, 50 gramas de amêndoas moídas Vainé, um ovo e uma pitada de fermento químico Vainé. Eu vou ter que adaptar aos ingredientes que eu tenho aqui em casa. Não vou usar as amêndoas moídas da Vainé porque não tenho. Em alternativa, vou pulverizar miolo de noz, que aqui tenho. Eu costumo sempre ter o miolo de noz congelado, já vos mostrei um vídeo com isso. Vou colocar no copo da Bimbi e vou pulverizar. São 50 gramas. Então aqui colocamos 50 gramas de miolo de noz. E agora vamos pulverizar, vou fazer 30 segundos na velocidade progressiva, vou fazer 5, 7, 10, depois se for necessário faço mais um bocadinho. Começo a 5. Nota-se a diferença do barulho. É sinal que está a ficar já tudo mais triturado. Como podem ver, fica assim tudo triturado. Agora vamos juntar os restantes ingredientes. 250 gramas de farinha. 130 gramas de manteiga maiçal amolecida. Eu vou usar a margarina vaqueiro normal em barra. Como estou a fazer a receita na Bimbi, não tem problema porque ela tritura tudo e amolece tudo. Se fizerem numa batedeira, o melhor será realmente amolecer.
É mais fácil depois para misturar. Agora, 70 gramas de açúcar em pó e 30 de açúcar amarelo. Dá um total de 100. Eu não tenho nem açúcar em pó nem açúcar amarelo. Vou usar açúcar normal. 100 gramas. E as amêndoas já lá estão. Uma pitada de fermento. E falta o ovo. Tapar, vou misturar tudo na velocidade 5. E agora vou programar 2 minutos na velocidade espiga. Vamos então começar a estender a massa. Eu vou colocar um bocadinho de farinha. Vou tirar a massa, um bocadinho de massa, para estender. Não deve estender-se muito fina, porque estas bolachas, para colocar com a pasta, convém que fiquem mais altinhas, não fiquem muito finas. Esta massa está-se a ficar aqui um bocadinho ao rolo. Só vou amassá-la mais um bocadinho, até ficar com uma melhor consistência para se despegar. Na receita indica para levá-la ao frigorífico durante meia hora. Também podem fazer esse truque. Agora basta arranjarem os cortantes no formato que queiram. Eu vou fazer, tenho aqui em formato de coração, vou usar em formato de coração. Vamos ver qual é o que fica melhor, é igual. E agora basta cortar a massa. Depois, vamos retirar assim o excedente. Vamos colocar os corações numa base de silicone. Basta agora fazer este processo até terminar a massa. Uma maneira fácil de cortarem também a massa com este tipo de cortantes é carregarem, rodarem um bocadinho o cortante e ela fica agarrada. Depois é só empurrar e colocar na base.
já temos então os biscoitos feitos. Vamos agora a fazer os corações para decorar. Vou fazer com a pasta vermelha. Vou aqui amassá-la um bocadinho para ficar mais mole. E vou estender. Também não deve ficar muito fina, que é para ser mais fácil de colocar. Se acharem que ela começa a pegar muito à base, basta colocar um bocadinho de açúcar em pó, que depois já é mais fácil de descolar. Esta não tem problema, como podem ver, mas às vezes depende também da temperatura. Às vezes acontece que ela pega bastante à base de silicone. Agora, com o cortante que eu usei para fazer os biscoitos, vou cortar corações. Agora eu vou colocar em cada biscoito um bocadinho deste xarope de morango. Vai ajudar a pasta de açúcar a colar ao biscoito. Vou fazer isto em todos eles. Para depois, com o coração em pasta, colar. Deixa-se depois secar. Decora-se a gosto. Agora eu tenho estes injetores que são em formato de flor. Basta pegar um bocadinho de massa. Vou ter que esticar. Isto são sobras. A massa vermelha não me chegou para todas as bolachas. Esta receita deu à volta de 50 biscoitos, 50 bolachas. Também depende da maneira que vocês a estiquem. Estiquem a massa, poderá dar mais ou menos. Vamos agora cortar aqui uma flor. Colocar um bocadinho do topping, que é para pegar. E basta agora chegar à bolacha. E a florzinha para lá agarrar. Um palito ou com o que vocês queiram, pode-se dar assim uns efeitos. Agora basta decorar a gosto.
Já aqui estão os biscoitos então, já estão todos decorados. A Alexandra colocou um bocadinho de topping de chocolate e depois os confetes por cima. Outros colocámos as florzinhas também feitas de pasta de açúcar. Espero que tenham gostado, espero que todos tenham um feliz dia dos namorados e até um próximo vídeo.